galera, mostrando para vocês, ó, depois da haste retirada daqui, tá? É um local que vocês podem prender ela aqui, uma madeira também para vocês colocarem, para poder frouxar essa polca aqui do êmbolo. O êmbolo aqui tem uma rosca aqui dentro, tá? E outra coisa, para vocês tomarem cuidado, né, que aqui dentro, no êmbolo aqui, ó, tem uma travinha. Se vocês não conhecem, eu vou tirar com essa proteção aqui, esses anéis de vedação, né? Que não tem nada aqui. Tem sim, galera. Aqui dentro tem uma travinha, ó. Vou tentar mostrar para vocês. Tentar tirar ela aqui. Se não conseguir, depois eu tenho que mostrar como que é, tá? Ó, peguei um pedacinho de. Ó, daqui tá solto, ó. Ó, soltei. Aqui, ó. Essa travinha aqui é muito importante, tá? Ela fica aqui entre a haste do pistão e o êmbolo, tá? Fica aqui dentro, galera. Essa vedação aqui é muito importante. Isso aqui que trava para na hora de não afrouxar o êmbolo. E essas aqui fica por cima, ó. Fica por cima tampando ele aqui. Essa valeta, tá, galera? Vou desmontar, vou arrancar o êmbolo aqui, ó. Rosca normal. Botei na base preso ali. Já já eu volto aí mostrando com ele solto já para vocês, tudo desmontado aqui. Uai, seu app de vídeos curtos.